Olá! O tour de hoje será aqui no condomínio Associação Suíça, que é um condomínio maravilhoso. Essa casa de alto padrão, eu vou detalhar ela todinha para vocês. Vamos lá no tour de hoje? Essa casa maravilhosa, ela possui 1.635 metros e 573 metros de área construída. É uma casa maravilhosa, onde a proprietária é muito caprichosa, com todos os cuidados em todos os detalhes. Vamos lá que eu vou detalhar ela todinha para você. E aqui tem essa entrada. E sejam bem-vindos nessa casa maravilhosa, com essa parede incrível. Olha só que graça essa casa. Então, vamos lá. Nessa sala você pode fazer uma academia, pois ela tem essas janelas que passam muita iluminação natural e você tem a vista do jardim e da piscina. Ela possui também sistema de captação de energia solar, a fotovoltaica. Aqui neste gramado lateral fica todo o sistema de captação de água. Então a casa ela tem todo esse espaço de reservatório para água de reuso. Neste condomínio possui um L ponto para os moradores, então você ainda tem a comodidade de utilizar o L ponto e chegar com todo o conforto e segurança nesse lar maravilhoso.
E aqui tem esse lindo orquidário e essa horta cheia de verduras que tá linda. Eu espero que vocês tenham amado esse tour de hoje. Essa é uma casa incrível, com toda uma infraestrutura maravilhosa. Eu espero que vocês tenham gostado de todo o detalhamento desse paraíso, que aqui é incrível. Obrigada pela companhia de vocês e eu aguardo vocês para agendar uma visita. Tchau, tchau, até o próximo tour.